Vários momentos assim, na minha vida profissional, eu tenho guardado boas coisas, boas lembranças, também algumas não muito boas, elas a gente esquece que faz bem para a saúde. Né? Mas a coisa boa, como disse, aliás, uma colega de cinema, a Tata Amaral, ela disse que eu, quando ela viu o meu filme Rio 40 Graus, ela disse que foi como se eu estivesse experimentando o primeiro sutiã. Esse é o maior elogio da minha vida. Você foi na capa do DVD. Opinião tão espontânea, tão simples, mas que revela que valeu a pena fazer aquele filme. Há outras coisas que rolaram por aí, na minha vida profissional mesmo. Por exemplo, a proibição do Rio 40 Graus. Eu tive que batalhar na justiça para ganhar. O filme ser exibido, tá? Uma grande história. Outras aventuras assim, como, por exemplo, levar o filme Vidas Secas para o Festival de Cannes e ter um sucesso juntamente com o filme do Glauber, O Deus do Diabo. E aí o cinema brasileiro passou a ser mais conhecido na Europa, no mundo inteiro. E ficou com a famosa marca, né, do cinema novo. E até agora, estou terminando um filme que está me dando muito prazer, que é um filme sobre o Tom Jobim. A primeira vez que eu tive um patrocínio da Petrobras foi com a restauração. São 18 filmes de longa-metragem de ficção. O trabalho que nós optamos por fazer esse trabalho pelo sistema ótico, se não fizemos digital, não. E demorou mais tempo. Só o Vida Seca levou um ano para ser restaurado. Porque foi, na realidade, foi feito fotograma por fotograma o novo negativo do Vidas Secas. E é muito importante, no caso do Vidas Secas, a qualidade fotográfica é alguma coisa inovadora na época quando surgiu, que é a fotografia do Luiz Carlos Barreto, que aumenta a lente nua, etc. Uma das linhas mais importantes da concepção do filme, quer dizer, aquela fotografia pura do sertão, etc., sem filtro. Um filme chamado El Justiceiro, ele teve 66. Ele foi, em 68, depois do AI-5, ele foi apreendido. Todas as cópias e o negativo original, foi tudo destruído pela polícia, a mando do serviço do exército, do segundo exército. Até hoje eu não sei porquê, mas o filme foi destruído. Mas graças a Deus tinha uma cópia de 16mm na Itália, e dessa cópia então, foi feita a restauração do filme. E ele então, sobreviveu, ou melhor, ele ressuscitou, né? Ele realmente tinha desaparecido. E graças a esse programa de restauração, né, da Petrobras.